Fala, meus amigos, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziadinha, tudo bem? Se liga, videozinho pra vocês, domingo de manhã, pra deixar aquela dica referente a como você manter a sua geladeira, o seu freezer, sua cervejeira aí um pouco mais organizada, tá? Pra você poder vender um pouco mais, você vai ter facilidade pra encontrar mercadoria, ó, a moto passando. Pra encontrar mercadoria dentro do próprio equipamento, tá? Então fica até o final do vídeo, são dicas aí bem valiosas pro ramo da bebida. Coisa boba que muita gente não leva em consideração. Já fui em muita loja que é muito desorganizado. Tem loja que a pessoa entra para comprar, na hora de abrir o expositor não consegue achar a mercadoria que quer, e na maioria das vezes tem aquela mercadoria lá dentro, tá? Então presta atenção porque o vídeo é bem bacana, tem bastante informação e é um videozinho de domingo pra gente, tá? E reforçando, rapaziada, semana que vem, do dia 22 ao dia 25, eu estarei em São Paulo, beleza? E realizando um evento de mentoria presencial e individual relacionado ao ramo da bebida. Então, eu ainda tenho algumas vagas na agenda. Lembrando que é um evento individual, é com pessoa, tá? É com loja. Ah, eu tenho uma distribuidora, tenho algum problema, tô com dificuldade, comecei agora, tô precisando de algumas dicas, conselho, enfim. Entre em contato com a gente, o link do formulário para você preencher tá na descrição, beleza? Bora lá, bora trocar aquela ideia, tomar aquele café e resolver todos os tipos de problema, tá bom? Rapaziada, então bora pro vídeo que tem muita coisa que eu quero mostrar. E vamos lá, né, rapaziada? Hoje é domingão. Domingão, como vocês sabem, a loja aqui é mais light. Trabalhamos em dois, eu e meu pai só. E revezamos, né? Tem domingo que eu que trabalho, tem domingo que é ele. E hoje sou eu, beleza? Mas hoje é bem tranquilo, rapaziada. A loja abre 8 da manhã e fecha meio-dia, então é um período bem tranquilo. Você consegue ter um fluxo de venda bacana, porém a loja fecha cedo, então dá para descansar tranquilamente, tá? E o que eu quero mostrar a vocês é relacionado a isso, a você ter um expositor um pouco mais organizado. Eu vou mostrar um pouco mais do meu expositor aqui para vocês. Vou mostrar em específico 3 expositores. Aqui na minha loja o cliente não tem acesso, então o cliente não entra para comprar. Se fosse uma loja que o cliente entrasse para comprar, meu expositor precisaria ser mais organizado ainda, tá? Aqui o meu ainda não é 100% assim, top, top, top. Mas ele tá nos 90%, nos 85% que não dá erro. E por que que é importante você ter um expositor organizado? Rapaziada, na hora do cliente ver a mercadoria que tá dentro, ou na hora de você procurar para mostrar pro cliente, não vai ficar difícil de encontrar, tá? Tem pessoas que pegam bebida e jogam de qualquer jeito dentro do expositor, aí na hora de procurar não acha. Esse é o grande problema. E isso envolve muita coisa. Mercadoria vence dentro do expositor, mercadoria estraga porque você não sabe que tem ela lá dentro. Então existe algumas técnicas para você organizar e evitar também que o produto vença, tá bom? Esse aqui é o expositor que fica de frente para minha porta, tá? Então aqui eu deixo somente long neck, gin, energético, refrigerante, vinho, coisas que são de venda rápida, o cliente passa, olha e compra. E lá atrás, perto da câmara fria, é onde eu deixo os freezer mesmo de cerveja, tá? Então, o primeiro que eu quero mostrar a vocês é o meu freezer de litrão. Lembrando que hoje é domingo, meu freezer não tá 100% cheio, porque hoje é domingo, é mais tranquilo. Mas ele é 100% organizado. E como assim organizado, rapaziada? Eu separo por setor. Por exemplo, eu trabalho com litrão, com 600 e litrinho. Meu litrão fica todo armazenado nesse freezer e minha 600 de Heineken e Stella, que são as duas que eu tenho maior giro, tá? Então, por exemplo, nessa baia de cima aqui, eu deixo meus litrões de Brahma. Geralmente cabe 3 caixas de litrão aqui, tá? São 3 fileiras, né, com 12, então cabe 3 caixas de litrão de Brahma. Aqui na fileira de baixo eu só deixo o Heineken 600, ó, como vocês podem ver, tem Heineken 600 até o fundo, tá? Aqui, como hoje eu já vendi algumas, então tá meio furado, beleza? Mas eu deixo somente Heineken 600. Na fileira de baixo eu deixo somente Stella, porque é outra que eu tenho um giro rápido, então ela pode ficar também uma fileira só pra ela. E na fileira de baixo, rapaziada, eu deixo metade Cristal litrão e metade Taipava litrão, totalizando aqui
Tem três caixas também, tem uma caixa e meia de cristal e uma caixa e meia de Itaipava, beleza? Então fica muito prático, como vocês podem ver, ó, tem uma divisão aqui. Daqui pra lá é Itaipava, daqui pra cá é cristal, beleza? Aqui é tudo Stella. É, eu acho que eu confundi o nome, acho que eu falei a Mistel, mas é Stella, tá, rapaziada? Eu não me recordo. E aqui em cima, somente Heineken. Então fica muito fácil de identificar, beleza? Nesse outro equipamento meu aqui, rapaziada, é um freezer que eu separo só para energético e corote, tá bom? Eu deixo uma fileira só para os Bali, tá bom? Bali de sabor, como o Bali vende menos, eu deixo só uma fileira para ele e coloco um pouco de cada. Todos os sabores eu tenho aqui dentro e fica uma fileira só para o Bali. E como ele é colorido, cada cor é de um sabor, é bem fácil para identificar. E essas outras duas fileiras eu deixo para o Start. Como vocês podem ver, essa daqui tá cheia e a daqui tá pela metade, porque já vendeu um pouco, beleza? E o Start, ele é o que mais vende aqui. No total, eu geralmente coloco 10 fardos dele para gelar. Tenho 10 fardos gelados todos os dias, tá bom? Que dá um total aí de 60 garrafas. E vende muito Start, tá? Não tem como falar que não vende. E aqui em cima eu deixo os corotes de sabor. Tem um chope de vinho aqui, porque eu também deixo o chope de vinho aqui. Ele tá ali atrás, ali, o chope de vinho. Como eu vendo pouco, eu deixo umas 5 garrafinhas. E os corotes de sabor fica tudo aqui também, beleza? Então assim, rapaziada, a dica que eu tenho pra vocês é colocar segmento do lado de segmento. Igual eu fiz um freezer somente pra litrão e pra 600. Fica bem fácil de identificar cada produto. Igual aqui, por exemplo, ó, essa fileira minha aqui é toda de gin, beleza? Toda de gin. Fica bem fácil de identificar. Geralmente é uma fileira de cada sabor. Às vezes fica um torto um pouquinho porque as latas não dá o tamanho certo, mas é fácil de identificar, é fácil de ver que não vai vencer. E uma dica também muito valiosa, toda vez que você for repor, igual aqui, ó, eu vendi algumas dessa vermelhinha. Quando eu for repor, eu tiro as vermelhas que tem, coloco nova e deixo essa velha na frente, beleza? Mesmo que a data seja a mesma, beleza? Eu sempre tô fazendo isso. É igual aqui, ó, aqui eu tenho uma fileira só de Monster, tá? Que fica, que é um outro que eu vendo muito, ó, Monster de laranja tradicional, o Bali, o TNT. Aqui é só água tônica, beleza? Essa fileira aqui só de São Pierre. Assim fica um pouco mais fácil. Aqui, ó, aqui é água, tá, rapaziada? É uma fileira de água. Aqui é de vinho. É uma fileira de Cantina da Serra, uma fileira de Galioto e outra de Delgrano. Então fica bem fácil identificar. O cliente chega e ele geralmente sempre acha aquilo que ele procura, tá bom? Então, essa dica que eu tenho para deixar para vocês hoje: mantém organizado o seu expositor, o seu freezer, vai ser valioso na hora de você encontrar. E uma dica também: tenha sempre colado na lateral do seu freezer, onde você consiga ver todos os produtos que tem dentro dele, porque assim é mais fácil para você identificar se você tem ou não um produto e o valor dele caso você esqueça. Como é muito produto que a gente trabalha, às vezes você não lembra o valor. Se você tiver tudo do lado, mesmo que tenha, por exemplo, keep cooler, eu não tenho aqui dentro, mas eu geralmente trabalho, eu vendo a R$5. Então é fácil para identificar, é fácil para ver um produto que tá faltando. Às vezes você não tem tempo de ir no computador para puxar no sistema, tá na correria da loja. Então aqui você identifica de uma forma muito fácil, beleza? Então essa era a dica valiosa que eu queria deixar para vocês hoje, tá? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar a avaliação para mim. Não esqueçam, né, família, de deixar aquela avaliação, se inscrever no canal e vamos para cima. Acabei de atender um cliente ali, então eu dei um corte no vídeo. E é isso, vamos para cima. O cliente comprou cigarro e eu não lembro se no último vídeo eu mostrei, mas eu fiz a reposição do expositor, ele tá cheio. Já tá um pouco vazio, claro, porque tá vendendo, mas amanhã eu reponho de novo e ele fica todo bonitinho, tá? Então é isso, ó, forte abraço pra todo mundo, não deixe de deixar a avaliação, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo. Até o próximo vídeo, forte abraço e fui!